É com muito orgulho que estamos aqui diretamente do Ariri, na cerimônia de entrega da ponte do Ariri. Ponte esta feita com muitos recursos próprios da prefeitura, que vai abranger o município de Colares e Ariri. O que a senhora tem a dizer para esse povo dessa entrega dessa ponte aqui do Ariri? Ah, para mim é uma satisfação muito grande, né? Porque era um sonho dessa comunidade e a gente está realizando hoje, entendeu? E entregando essa ponte de qualidade, em concreto, com recurso próprio, e parabéns para a comunidade. Então, o povo da Ariri se encontra muito feliz, né? Ariri está desprezado, mas agora vai melhorar, porque nós temos uma prefeita que é Maria Alcimar, gente muito boa e gosta de trabalhar, vai fazer muita coisa, ninguém fez nesse lugar. Fez uma ponte de concreto para nós poder passar. Entra prefeito, sai prefeito, ninguém faz nada não, mas Maria Alcimar que olhou para a população. É a gente boa e ela vai trabalhar, vai ser nova prefeita de novo nesse lugar. Muito agradecido, dona Maria. É a comunidade cobrando, vai representar muito para o município do Ariri. Exatamente, muito essa mulher é a mandada por Deus, viu? Ela, Dona Maria, a prefeita do nosso município, ela vai fazer muitos e outros municípios do nosso lugar, viu? Estou agradecendo muitos anos de vida para ela, para estar aí. Então, Dona Maria, sua mensagem para o povo do Ariri. É parabenizar o povo do Ariri. Eu sei que eles estão felizes, né? E vai ser só o sonho deles realizado, entendeu? Passar por essa ponte sem se preocupar que vão cair ou que para um ano terá de novo que repetir, né? Então, parabéns para eles, que Deus abençoe a todos. Rádio Web Colares, diretamente aqui da cerimônia de entrega da ponte, lembrando, feita em concreto, aí aço, luz solar para todos. Rádio Web Colares aqui. Tem mais um morador aqui do Ariri que quer agradecer a ponte, né? Eu quero agradecer primeiramente a Deus. Em 61 anos, hoje está se concretizando um sonho de todos os moradores aqui dessa localidade. Com todos os problemas, todas as críticas, mas Dona Maria, eu quero pedir para a senhora, não se orgulhe, se alegre, porque o orgulho não é de Deus. Mas eu me alegro junto com a senhora pela obra que a senhora tem mandado realizar na nossa localidade, onde muitos duvidavam. Mas creia nisso que eu vou lhe dizer, confie nas pessoas que estão lhe apoiando. Esse meu amigo aqui, que eu faço questão que ele esteja presente, que me convenceu a lhe apoiar. E a partir de hoje, pelo que eu estou vendo, a senhora pode contar não só com o apoio meu, mas de toda a minha família, que são 19 eleitores. Morador do município, agradecendo muito a Dona Maria, muitos moradores querem agradecer. Rádio Web Colares aqui, compartilha aí, cerimônia de entrega da ponte do Ariri.